Valeu. Certo! This ship is huge. What do you think of going to use it to spread new doors? Well, using a ship like this would give away the position. Must have another plan. Headshot! Ufa! Você falou alguma coisa? Olha só pra mim! Vai se fuder! Bora lá! Olha só pra mim! Headshot! Valeu! Jessica! Vamos! Pode deixar! Achei isso! Valeu! Isso dá pra usar! Valeu! Vamos! Oh, minha linda! Valeu. Valeu. Achei isso. Valeu. Chris. Isso dá pra usar. Valeu. Valeu. Aí sim. Melhor sair enquanto dá. Achei isso. Valeu. Isso dá pra usar. Valeu. Não mexa com essa baiana. Não mexa com essa baiana. Não mexa com essa baiana. Aí sim. Olha só pra mim. Oh, relaxa. Headshot. Ok.
Valeu. Ufa. Headshot. Certo. Quando eu mandar. Ok. Merda. Oxi. Ainda tô vivo. Oxe, relaxa. Certo. Ok. Vão, gente! Certo! Give me your rifle. Ufa! Quase lá! Bora lá! Certo! Thank you.
Não desiste! Quase lá! Ó, gente! Ó, gente! Não desiste! Ó, gente! Ó, gente! Ó, gente! Ok! Ó, gente! Certo! Ok! Quem tá só? Merda! Headshot! Ufa! Ó, gente! Aí sim! Ok. Oh, valeu. Olha só pra mim! Bora lá! Olha só pra mim! Não desiste! Oh, minha linda! Ótimo! Ok. Achei isso. Valeu. Isso dá pra usar. Logo!
cima! Ufa! Vai se fuder! Chama! Chama! Médico! Médico! Angela! Não desiste! Você não tá cansado? Morre, linda! Vamos logo! Valeu! Ufa! Let's just say we have a history together. He's not the type to like grudge us. Ótimo! He must have done something to really piss him off. Goes a bit beyond just pissing him off. So, are you going to tell me what happened? Maybe. But not until after we put an end to all this. Deal? Okay, but I'm ready.